Bom dia, rapaziada, eu sou o Nathanael, estou aqui para mais um vídeo, mais um vlog aqui com vocês da Start 160, da tua moto, do modelo que seja da tua moto, beleza? Vou colocar a Startzinha aqui, galera. Mas antes de iniciar o vídeo eu vou te pedir, se inscreve no canal, rumo a 10k, beleza? Instagram, tá tudo no rodapé para vocês aí, tá? Tem uma ajuda também, se você quiser mandar aí pro canal para continuar aí, para produzir vídeo, é bem-vindo, via Pix, tá bom? Ou... gostou, clica no like, aí clica, olha, clica. Clica no like, é nós junto e misturado, beleza? Rapaziada, o que é o vídeo de hoje? Conforme o título, tá? Você pegou, ligou tua motoca, deu um barulho estranho no motor. Muitas das vezes, nem todos os mecânicos, tá? Você leva lá pra arrumar, leva no mecânico, chega no mecânico, o cara diz que tem que fazer o teu motor. E não é sempre assim, tá? Fez uma coisa simples, tá? O que eu tenho aqui? Tensor acionador da corrente de comando, tá? Essa peça aqui, ó, ela dá um barulho no teu motor e eu vou mostrar para vocês agora em primeira mão. Acompanhem. Vamos ligar a motoca aqui, tá no neutro. O motor tá quente, eu acabei de chegar. Punhozão da CB. Ó, tec, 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 tec. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Não é esse um barulho do funcionamento, tá? Mas é uma... ó. Resumindo. Tem dois varal aqui assim, ó. Que passa a corrente. Esse pinguela aqui, ele entra. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem, ó. E ó. Essa parte aqui, ó. Vem com a chavezinha. Tá em algum lugar aqui, ó. A chavezinha ali, ó. Essa chavezinha, vocês vão ver como é que eu vou colocar aqui, tá? Você vai colocar ela ali e vai recolher isso aqui. Aí você removeu essa daqui, ó. Só usa os dois parafusos aqui, descarta, encaixa isso aqui, só solta a chave e ela vai tensionar a corrente. Por isso que se chama acionador tensor da corrente de comando, tá? Esse eu paguei R$12,50, galera, dessa marca aqui, ó, tá? O essencial, como era pra mim fazer o vídeo aqui também pra vocês, eu não peguei muito caro. Tem de 70 pila que é bom. Umas marcas, quanto mais caro, melhor. Pega da melhor qualidade, tá? Ainda mais que é fabricada onde? Hai, China! Então eu vou estar removendo aqui, vou estar mostrando pra vocês agora, tá? E vocês vão ver a diferença que dá no barulho. Chavezinha 8, eu uso da marca da Gedore, tá? Oi, meu amor! Marca, ó, só uso isso aqui, ó. Gedorezinha, ó. Né, tem várias aqui que eu quiser usar, ó. Eu tenho a 8 aqui, ó, da Gedore também, tá? Muito boa. Mas, como ali não tem acesso, você tem que vir com a chave 8. Ó, 8. Aqui, ó. Aí não tem segredo, né? Só, ó lá, ó. Essa aqui, ó. Tira aqui e vai tirando um lado. É bom uma catraquinha, né, galera? Uma catraquinha melhor ainda, eu não tenho catraca. Quer dizer, eu tenho catraca. Beleza? Mas depois que ela amolece aqui, pra ela ficar fazendo creque, creque, ela fica subindo e girando junto. Então é ruim. Então é bom assim. Já volto aí. Bom, galera, ó, tirei os dois parafusos aqui, ó. Não tem segredo, tá quente aqui. Ó, removeu. Ó, é só puxar, ó. Não tem segredo. Ó. Tá, pega. Tá quente o bagulho. Ó, esse aqui eu vou abrir pra vocês aqui, dá uma olhadinha aqui, peraí. Ó, tem essa peça aqui, ó. Eita, pega. Acho que não vem aqui dentro, viu, galera? Aqui tem um furinho aqui, ó, pra ajudar, ó, pra abrir, ó. Ó, essa peça ela vem lisa, ó, seca. Então essa aqui tu vai ter que estar colocando ela no lugarzinho aqui, ó. Buscar a posição correta, entendeu? E tá colocando ela aqui, ó. Ó, você tem que cuidar o que, ó, que tem esse vãozinho aqui, ó. Não vai encaixar lá com ele assim, ó. Então você coloca com calma, devagarzinho, ó. Aí ele fica assim, ó. Centralizado, furo com furo, beleza? Agora, ó, aqui dentro nós temos o que? Essa chavezinha, entendeu? Ó, aí aqui tem uma chave Phillips aqui pra você tirar, né? Ó, vamos tirar aqui essa parte, ó. Você remove fora. Ó, removeu. O que que você vai fazer? Você vai pegar a chave
Ó, galera, vocês têm que voltar esse espingueira pra dentro aqui, ó, girando no sentido horário aqui, ó. Ó, ele volta, tá vendo? Então você tem que pegar a chavezinha, colocar aqui a chavezinha e, ó, girar ele pra poder você não colocar ele tensionado, tá vendo? Ele solta. Ó, vamos girar aqui, ó, é bem chatinho, tá, galera? Deixar o ponto certinho aqui, ó, porque ele vai recolher isso aqui, tá? Se você tentar colocar aqui, ó, quer ver, ó, com ele acionado, ó, ele não vai, ó, não vai. Então a gente tem que recolher toda a peça. Então eu vou parar o vídeo aqui, vou recolher, vou colocar ali e vou mostrar pra vocês. Ó, galera, ó, aí você não empurra a chave pra dentro tentando girar todo isso aqui, não. Cada buraquinho desse aqui, ele representa uma trava. Ó, ele tá tensionado, tá vendo, ó? Agora sim, nós vamos pegar, eu vou pré-encaixar ele aqui, já vou puxar a câmera pra vocês verem junto comigo. Ó, tá vendo aqui, ó? Ó, tá aqui, ó. Ó, tá encaixado, não tá? Agora a gente deixa acionado aqui ainda. Vamos colocar o parafuso em cima, embaixo, aí depois a gente arranca essa parte aqui. É chatinho, tá, galera? Ó, consegui pré-colocar aqui já, ó. Aí você vai, se o motor tiver frio, você pode vir com a mão mesmo aqui, ó. Ó, e colocando com a mão. E já era. Pronto, galera, ó. Você apertou bem apertadinho, agora sim, você vem aqui, ó. Ó, removeu. Pronto, ó, chavezinha na mão, acionador colocado. Porque você viu que girou, ou seja, aqui dentro tem uma mola. Como fosse aquele relógio antigo, crack, crack, que se aperta. De acordo com o que vai gastando aqui dentro aqui, ele vai apertando, vai soltando, vai soltando. Então ele apertou na medida que tem que apertar. Então agora eu vou estar ligando aqui, só que antes nós vamos colocar o parafusinho. Pronto, galera, o parafusinho colocado lá, ó. Agora vamos estar ligando a motoca. Aí, ó, a motoca ligada. Ó, aquele trek, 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 trek. Dá uma olhadinha como é que era o barulho. Ó. Tec, tec. Tec, tec. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Não é esse um barulho do funcionamento, tá? Mas é uma... Ó. Vocês viram aí como é que é o barulho, ó? Agora, ó. Sem batimento, sem batição, sem nada, entendeu? Eu só tenho agora, o que eu vou fazer? O que tem que ser feito agora, tá? Quando você troca isso aqui, botar a moto no ponto. Isso aqui é fato, tá? A moto tem que ser colocada no ponto. Vamos pegar a chave 8, L, vamos remover isso aqui, tá? Vamos pegar uma chave Allen, vamos remover isso aqui e vamos remover isso aqui para botar no ponto. Isso aqui, esses três aqui. Tem que botar no ponto, tá? Para ficar 100%. Para botar no ponto não tem segredo. Você vai pegar a chave 8, você vai precisar da chave 8 para vir aqui, tirar aqui, certo? Você vai precisar da chave, eu uso G-Dori, tá? Muito boa, você não se incomoda. Número 6, conforme tá aqui no meu dedo mindinho aqui, é o número 6. Para você tirar essa peça aqui, ó, ela encaixa certinho. E você vai precisar da G-Dori número 10. Ó, meu dedinho mindinho ali, ó, número 10, lá no meu dedinho, lá, ó. Tá vendo ali, ó, 10, ó. A 10 é a que vai encaixar aqui, ó. Beleza, galera? Vamos tirar isso aqui. Ó, galera, tudo removido, ó. Aqui, aqui e aqui, ó. O que você tem que fazer agora? Vou botar no ponto, ó. Temos uma linha. Deixa eu ligar a lanterna aqui pra vocês verem. Ó, vou tirar aqui, essa chave pra cá. Ó, nós temos uma linha lá. Vai dar pra ver porcaria nenhuma. Ó, nós temos essa linha aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Aqui dentro aqui ele tem um ponto, ó. Olha lá o ponto lá, ó. Eles têm que estar alinhados aqui. E aqui embaixo também, ó. Quando você girar aqui, ó. Ó. Esse buraco ali, ó. Quando alinha lá, ó. Ó, tem que alinhar nesse pontinho aqui junto com o pontinho que tá ali dentro. Entendeu? Então você tem que girar aqui até
achar tudo alinhado. Alinhar o ponto com ponto aqui, ó, tá? Ele tem um pontinho aqui. Esses dois pontos aqui, ó. Aqui e aqui, junto com o risco que tem lá, o risco lá, ó. Tá vendo aquele risco? Tem que estar tudo alinhado. Se alinhou aqui, não alinhou aqui, gira de novo até alinhar aqui. Ó, galera, ó, aqui em cima alinhado, ó. Tá? Aqui embaixo também alinhou. Olha lá o pontinho lá dentro. Pontinho lá dentro, ele tem que alinhar certinho aqui, ó. Tem que estar alinhado aqui em cima. Tem um pontinho aqui, não dá pra ver que é dessa borracha aqui, vai ter um pontinho, tá? Então tem que estar tudo alinhado. Esse com aquele, alinhado e alinhado. Beleza? Feito isso, só você tirar aqui fora e já era. Não é difícil, tá? Você vai girar, eu girei 3 vezes. Eu girei uma vez, vum, ela afrouxa. Aí você gira de novo, vum. Ele levanta aqui, ó. Eu giro uma vez, aí ele vai girar outra vez, vai levantar aqui. Aí por fim, ele alinha tudo, ó. Tá? Então agora eu vou fechar e vou mostrar pra vocês o resultado final. Galera, só lembrando vocês, tá? Vocês têm que ter uma chave 19. Se não tiver uma chave 19, a chave de roda do carro dá certinho ali. Beleza, galera? É só pôr ali e já, tchum, já era. Moto no ponto, peça nova. Vamos fazer o teste aqui agora. Zerou barulho, moto no ponto, é só andar, galera. Bom, gurizada, espero ter ajudado vocês de alguma maneira aí. Desculpa ali os pontinhos ali, a luminosidade aqui não é boa, meu celular não é um dos melhores celulares, tá? Deixa eu mostrar pra você meu celular aqui. Ó, meu celular, esse celularzinho aqui, o A14, ó. Deixa eu ver se aqui melhora pra você ver, ó lá, o A14, entendeu? Bem, galera, o importante é que vocês ganharam uma aula grátis. Vocês não levaram no mecânico, galera, não é todo mecânica, tá? Às vezes não vai generalizar aí também. Mas tem gente que você pega, entendeu? Olha meu painelzão aí, ó. Chave organizada, beleza? Tem gente que vocês vão levar, vai ver o barulho no teu motor, vai se aproveitar da tua inocência e vai querer fazer merda. Vai querer dizer que você tem que fazer o motor, tá? Ah, mas eu não sei regular a válvula, cara. Pontinho em cima, pontinho embaixo. Girou em cima, alinhou, embaixo não chegou no ponto, o pontinho não apareceu, gira de novo. É uma girada, duas giradas. Na terceira ela alinha em cima, puc, ela vai assim, dar uma fricção e pum, ela morre assim, ó. Fica de boa. Ali no terceiro ponto você acabou de fazer deixar a tua moto no ponto. Beleza, galera? Então se inscreve aí, compartilha. Beleza? Tem a chave aqui, cara, a chave aqui não falta, mano. Graças a Deus aí. Olha. Ó, chaveada. Pelo amor de Deus. Valeu, gurizada. Fica com Deus aí. Um forte abraço. Valeu.